Boa tarde, galera. Mais uma filmagem extraordinária aqui no canal. Fêmea de bicudo, sendo ama seca do filhote criado da terra. Coisa mais linda da face da terra. É obra do Senhor. Não tem outra explicação. Extraordinário essa filmagem que eu acabei de fazer aqui na casa do meu amigo Natalino.